Boa tarde, boa noite. Eu sou Ed Antunes. Eu sou Rafael Antunes. A gente representa o Slam Perplex e estamos aqui a convite da Copa das Favelas para produzir esse conteúdo para sua revista digital. O Slam Perplex surgiu em 2018 como um slam de poesias curtas de até 15 segundos, porque a gente entende que o formato de poesia curta tem uma dupla função. Ele é um desafio criativo para os poetas que já estão consagrados na cena do slam e é uma porta de entrada para os que estão surgindo agora começarem a se habituar com a situação da apresentação. E a gente acha importante ter esse ponto de partida como norte dos artistas novos. Exatamente. Como o Rafa disse, o Slam Perplex surgiu em 2018, um ano em que o nepotismo estava em alta, né? Então a gente pensou, por que não criar um slam em família também, né? Um slam nepotista. Então, como vocês sabem, o Rafa é meu irmão, aí tem a minha mãe, a nossa mãe, que participa da produção, que é a Mãe Perplexa, e a minha namorada, que também ajuda na contagem das notas, na produção, faz os stories e tudo ali. O Slam Perplex acontece toda segunda, sexta-feira de cada mês. A nossa sede presencial é a área externa do Centro Cultural da Penha, na Zona Leste. E para 2022 nós temos novidades, novos planos, novas ideias, muitas coisas para acontecer, aguardem. É isso, agradecer aqui novamente o convite da Copa das Favelas 2022, então, mais novidades por aí do Slam Perplex. Tamo junto. Obrigado. Bye.